O vereador Jair Paulo Fernandes fez uma indicação na sessão desta segunda-feira, dia 11, para que o órgão competente proceda a uma averiguação junto à empresa Narciso Rota, no bairro Santa Catarina, no que diz respeito à fuligem e outros detritos que estão sendo lançados no meio ambiente. De acordo com o vereador, esses detritos causam desconforto e são altamente prejudiciais. A quantidade de fuligem é muito grande, né? A população está respirando há um certo tempo essa poluição, que com certeza é tóxica também e vai acarretar em sérios problemas de saúde no futuro.